Bom dia, senhoras e senhores. A número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos a 71ª sessão extraordinária. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereadora Janete. Eu gostaria de falar por 151. Pelo artigo 151, vereadora. Bom, senhor presidente, vereadores, e público que nos assiste. Estou falando por pelo artigo 151, para dar a minha solidariedade a várias pessoas que têm sofrido assédio sexual, assédio moral ou mesmo racismo. Falo sobre essas questões. Primeiro, o absurdo que ocorreu em Minas Gerais, especificamente em Patos de Minas, onde Madalena Jordiano, com 46 anos, viveu 38 anos sobre condições análogas à escravidão. E um absurdo porque ela foi vítima de uma família que, ao pedir pão aos 8 anos, a colocou nessa situação. Dois professores, a senhora Maria das Graças Milagres Rigueira e, posteriormente, o seu filho, um professor universitário, professor Dalton César Milagres Rigueira, nem merece esse nome. Então, nós vivemos hoje no país em uma situação degradante, infelizmente. Desde 1995, mais de 55 pessoas foram resgatadas em situação análoga à escravidão. E, ano passado, 14 pessoas em trabalho doméstico em situação análoga à escravidão. Por isso, eu acho que nessa última sessão, nesse final de 2020, nós não podemos, eu que defendo os direitos humanos, não posso deixar de me colocar contra e exigir uma punição severa, não só o afastamento do professor da Fundação Educacional de Pato de Minas, mas para uma punição severa, porque o crime de escravidão ele é um crime de lesa à humanidade e não prescreve. Então, essa é uma primeira questão que gostaria de colocar. Para concluir, vereador. Como líder da bancada, líder de oposição, senhor presidente. Como líder, vereadora. A segunda questão que eu gostaria de prestar é uma solidariedade a várias pessoas que têm sofrido racismo, como Ludmilla, que teve que sair das redes sociais, como ocorreu com o jogador Gerson do Flamengo, que fez um protesto contra o jogador da Bahia, Juan Pablo Ramírez, e também dizer que, felizmente, o Paris Saint-Germain fez um protesto histórico e em 2 jogos. Isso mostra que não se pode aceitar mais a questão do racismo. Nós não conseguimos mais respirar, como disse George Floyd, e também com o assassinato brutal de João Alberto lá em Porto Alegre, no Carrefour. Racismo é um crime que deveria prescrever. Mas eu gostaria de deixar bem claro que quero nessa sessão registrar nos anais dessa casa a minha posição, uma posição antirracismo, uma posição que deixa bem claro que não dá para aceitarmos tais coisas. Mas eu também, como mulher, não poderia deixar de falar do que ocorreu na Assembleia Legislativa de São Paulo. É um absurdo o que sofreu a deputada do PSOL. É um absurdo em pleno
em pleno momento que vivemos, nos deparar com um ato abusivo, que, a meu ver, a Comissão de Ética da Assembleia Legislativa deveria expulsar esse deputado, né? Quer dizer, vivemos hoje racismo no campo e em plena Assembleia Legislativa o deputado Fernando agrediu sexualmente uma deputada em plena Câmara. Isso não é possível aceitar. E por isso eu quero prestar a minha solidariedade à deputada do PSOL, Ivana Pena, e dizer que, como presidente ainda hoje da Comissão da Mulher, quero protestar, quero dizer que nós realmente na Câmara, na Câmara de Vereadores, na Câmara Estadual e, quiçá, na Câmara Federal, vivemos ou viveremos situações de violência psicológica, violência, a tentativa de atos que caracterizam impunidade no assédio sexual. É inadmissível aceitar e eu não posso calar. Como presidente da Comissão da Mulher, gostaria nessa casa de relatar os fatos, mas não só relatar os fatos, de dizer que nós não podemos nos silenciar frente a tantos abusos que estão ocorrendo contra a mulher. E também prestar a minha solidariedade a Shirley Alves, que, por denunciar o que sofreu a influenciadora Mariana Ferrer, que foi duas vezes vitimada ao ser julgada num caso de estupro, também está sofrendo ameaças na rede. Que estamos aqui, o que está ocorrendo hoje se assemelha a caça às bruxas, à morte por qualquer motivo, tentativa de silenciar as influenciadoras por defenderem as mulheres e defenderem as mulheres na questão básica que a lei já pune, que é a questão do estupro, que é um crime hediondo, que é a questão de se pronunciar na defesa de mulheres que assim o fazem. Então, o Estado tem que prevenir esses ataques contra jornalistas e defensoras dos direitos humanos, como é o caso de Shirley Alves. Para concluir, eu gostaria de não só escrever nos anais dessa casa, como também dizer que eu não posso calar e solicitaria que essa casa se posicionasse frente a atos covardes e vis, como estamos assistindo. Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, o senhor já recebeu uma notificação judicial sobre a questão da suspensão da lei que extinguiu a Pró-Guaru? Não entendi, vereador. O senhor recebeu a notificação dizendo sobre a suspensão da votação da Pró-Guaru? Ele burguês, hein? É mesmo? Da Pró-Guaru não, vereador. Senhor presidente, está me ouvindo? Estou ouvindo, vereador. Deixa eu fechar tudo. Abre o seu microfone, por favor, vereador. Eu fechei todos os microfones. Então, senhor presidente, eu queria saber se o senhor recebeu alguma informação, alguma notificação sobre a questão da Pró-Guaru, porque ontem nós estivemos aí conversando com o seu assessor, Tiago. Não sei se você já chegou a ler a solicitação do juiz suspendendo a validade da aprovação da lei da extinção da Pró-Guaru. O senhor não recebeu isso ainda? Não, da Pró-Guaru não. Eu só recebi da PPP, vereador.
Então, senhor presidente, ela foi amparado aí o pedido da vereadora Genilda no sentido da suspensão dos efeitos da aprovação da lei da extinção. E me causou muita surpresa ontem o prefeito ter sancionado essa votação, sancionado essa lei. Né? Ela estava evada de vícios, o processo de votação, o juiz suspendeu o rito, né, o processo, por vícios no rito de votação dessa lei com tanto impacto, né, nos funcionários, na cidade, e lamentavelmente onde foi sancionado. Então, por isso que eu estava fazendo essa questão aí ao senhor, se o senhor tinha já recebido, porque nós tínhamos ontem protocolado com o Tiago, né, o pedido do juiz para suspender a validade da lei e fazer o rito correto, que teria que ter sido feito, né, senhor presidente? Sim, vereador, mas eu acredito que foi a sanção foi depois da do processo de notificação, entendeu? Entendi. Pelo 5.1, senhor presidente, para me complementar, então. No artigo 5.1, vereador. Então, senhor presidente, é muito estranho. Assim, nós estamos hoje na última, praticamente na última, talvez uma das últimas sessões dessa legislatura, né? E é muito, muito complicado o que está acontecendo, senhor presidente, porque além dessa rapidez na sanção, né, quase menos de 24 horas o prefeito já sancionou uma lei que tem um impacto gigante na vida das 4.700 pessoas que trabalham lá, na própria cidade, porque não está se extinguindo uma empresa qualquer, é a empresa que faz toda a zeladoria e manutenção da cidade. Então, esse serviço ele não é reposto do dia para a noite. A prefeitura não vai repor ele do dia para a noite. Isso vai levar, teria que levar muito tempo para ser feita uma adequação no mesmo nível de serviço que a Progoro presta para a cidade. Então, eu queria até denunciar aqui, senhor presidente, um fato que está ocorrendo lá dentro da Progoro, que combina exatamente com essa postura do prefeito em sancionar a lei, né, rapidamente, em menos de 24 horas, já sancionou o que foi aprovado. E o que é pior, né, ontem na Progoro a gente recebeu informação que todos os computadores, todo o sistema da Progoro estava travado, nenhum funcionário conseguia acessar informação alguma. Então é uma outra situação bastante suspeita, né, dando a impressão, muitos funcionários relataram isso na rede social, impressão de que estavam tentando fazer um movimento para esconder informações ou facilitar o acesso dos funcionários a determinadas informações, como se fosse uma operação limpeza, né, sendo realizada dentro do sistema da Proguaru, impedindo que os funcionários pudessem acessar o próprio sistema interno. Então é muito estranho, né, o que a gente percebe, senhor presidente, para concluir, é que parece que há realmente um movimento dentro do governo, né, um setor dentro do governo, capitaneado pelo próprio prefeito Guti, né, porque o prefeito, um projeto como esse, o prefeito tem total consciência. Parece que há um grupo muito forte dentro do governo, capitaneado pelo prefeito, que estão tentando, na prática, viabilizar interesses outros que não é o interesse, presidente, do serviço público. Então, a privatização, a extinção da Proguaru está carregada e eivada de vícios e demonstrando que há uma situação bastante grave circulando dentro do atual governo e do futuro governo Guti. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Edmilson. Pelo artigo 151, senhor presidente. Artigo 151, vereador. Senhor presidente, eu só gostaria de colaborar aqui com os debates que já estão sendo feitos, e inicialmente sobre a questão do projeto de extinção da Proguaru. A nossa cidade, ela nos meses, começa em novembro, final de novembro, mas sobretudo nos meses de dezembro, janeiro, estendendo-se pelo mês de fevereiro até o mês de março, nossa cidade sempre, como muitas cidades brasileiras, recebe uma quantidade de chuvas acima do normal. E essas chuvas provocam inundações, provocam a perda de imóveis, de moradias, de casas. E este serviço, esta ação da natureza, ela se dá, sobretudo, pela questão da falta de manutenção do leito dos córregos da nossa cidade.
mesmo quando acontece isso, se tem ali uma ação emergencial que é feita para poder socorrer as pessoas, para poder recolher móveis, para poder proceder à limpeza, para ter esse apoio. E nós sabemos, senhor presidente, que sempre neste período de enchentes, os primeiros trabalhadores que chegam nesses locais são os trabalhadores da Proguaru. A Proguaru fica disponível para poder fazer esse atendimento de socorro imediato às vítimas de enchentes e de inundações na nossa cidade. E o que nós estamos vendo, senhor presidente, é uma irresponsabilidade. Como já foi relatado aqui pelo vereador Zé Luiz, este tirar o funcionamento da Proguaru, apagar o nome da empresa da fachada, ou seja, já tem funcionários do quadro administrativo pedindo demissão, comissionados pedindo demissão. Ou seja, nós teremos uma irresponsabilidade e o aumento de mortes e de vítimas nas enchentes e inundações terá uma relação direta com essa irresponsabilidade que estamos fazendo com a empresa. Eu cobro aqui que depois nós vamos responsabilizar aqueles que estão fazendo, tirando um serviço público de funcionamento na hora que a população mais vai precisar. Precisaremos de todos da Proguaru, mas o governo está fazendo o contrário, esvaziando ela e antecipando os efeitos de uma lei que está sob disputa na justiça, como já falou os outros colegas. Então, quero deixar nessa ata registrado que nós teremos graves problemas na cidade e não contaremos com a Proguaru e com a sua rapidez no socorro. As vítimas, tanto do ponto de vista material como do ponto de vista físico, serão responsabilizadas, será responsabilizado o governo por esta irresponsabilidade. Obrigado, senhor presidente. Vereadores, suspendo a sessão. A sessão ficará suspensa até às 15 horas. Suspendo a sessão até às 15 horas. Boa tarde, reaberto os trabalhos. Devido ao termo do horário regimental, dou por encerrada essa sessão.